Boa tarde. Quero cumprimentar aqui a mesa, a todos os vereadores, os que foram eleitos, ao amigo Endo, o Sandro, o Mazeri, o Sandrinho, né? O Thiago, meu primo, o Jardim. Quero agradecer a todos o plenário que comparece aqui todas as terças e as quintas, participando da nossa política. Isso é importante, que a cidade participe mesmo, que a população fique atenta a cada momento dentro da nossa casa. É um momento de felicidade, é uma coisa nova para mim, para todos os novos eleitos, né? Mas que a gente está a fim de trabalhar para o povo de Guarapari. Espero que toda a nossa Câmara se una e faça valer o mandato que o povo nos deu e colocou na nossa mão. E é isso, a gente tem que cuidar para o Guarapari e eu vim para isso. Obrigado.